Você viu isso? Você viu isso? E a Ash tem iniciador de jogo. A Ash. Ó. Essa pistola, hein? Tá em direito, ó. A gente tá com o pé direito. Nossa! Isso se chama mira de PC, galera. Aprenda. Olha só, velho. Que é isso? Tinha que ter gravado isso aí. Nossa! Cara, por favor, posta esse play. Esses três kills só. Só isso, é isso que eu quero.